a ideia é chegar lá e encontrar o molecado do Paracuru. O moleque quebra. Fazer uma sessão ali agora, beleza? Espera lá que tá chegando lá. Valeu! Esse aí, meu irmão, quebra na espinha. Esse aí foi um dos pupilos. Entrando agora, o vento dá pra ir tranquilo. É, irmão, meu moleque, logo, bota um kite 5, o moleque vai, bota um kite 15, vai, tá tudo igual, porra. Tem que falar real. Agora, tá começando agora mesmo a temporada, então dá um tempo aí pro vento aí um pouquinho. Tá chegando mais pra agosto mesmo, na metade de agosto começa a explodir. Aí, vento, 5 horas da manhã, tu chega aqui, rapaz, tá rasgando, vai até. E quanto mais tu vai subindo agora, Jericoacoara, aí que o extremo. Cada vez mais forte mesmo. Jericoacoara deve estar uns 30 nós, né? Aí, meu brother Chumbinho. E aí, meus óculos? Beleza? Tranquilo, aí, meu irmão? Fala aí, velho. Beleza? É, e aí, galera? Bola. E aí, well? Como é que é, meu? Vamos nessa, lógico. E aí, mulher, cadê? Tá aí, chegando aí agora, né? Vida boa, cara, vai dar sempre pra velejar, fazer uma vou nova. Dar aquele, a vida que eu sempre quis, chavão e moleque, pô. É, esse aí, esse aí. A vida é, que eu queria, né? Ah, é, pode crer. Não, mas essa é a vida que eu essa sempre é a vida quis. Que eu queria. E aí, vamos arrumar o material? Como é que é aí pra cara, água? É, fazer uma sessão. Vamos nessa, então, fazer a sessão. Vamos embora, demorou. É isso aí.